Olá pessoal, hoje estamos aqui com esse rádio que é de um Honda Civic 2009. Ele está fora do carro, né? Foi retirado e para a gente testar ele fora aqui, ele é diferente dos outros rádios normais, né? Ele tem um conector diferente, bem diferente dos outros conectores de rádios assim. No caso é esse conector aqui. E para testar ele fora tem que saber quais desses pinos aqui que liga para testar ele. Qual que é o positivo e negativo e o memória que vai junto com o positivo, né? E também para saída de som de algum alto-falante, né? No caso aqui, o positivo vai ser esse pino aqui de baixo, o negativo esse pino de cima. E para ligar junto com o positivo, para ele funcionar o rádio, é este pininho aqui, ó, do meio. Aí liga esse junto com esse no positivo e esse de cima aqui é o negativo. E o alto-falante para testar se está saindo som, esse pino aqui é positivo e este pino é negativo. Tanto faz para esses outros aqui também. Beleza? Eu vou fazer a ligação aqui, eu vou testar o rádio, aí eu volto a gravar. Voltando aqui, pessoal, eu fiz a ligação aqui, né? Eu coloquei uns fios com alguns conectores aqui, isolei eles para não ter perigo de encostar um em outro. Então aqui é o negativo, o positivo. Eu liguei ele num fusível aqui, junto com esse outro fio aqui, que vai fazer a memória do rádio, que ele ativa o rádio, senão ele não liga se ligar só esses dois aqui. E esse aqui são os fios dos alto-falantes, o negativo e o positivo. Eu vou conectar todos eles aí, eu vou mostrar o rádio ligado. Então, agora está aqui o rádio, ele ainda está desligado, mas já conectei o alto-falante aqui. Já conectei ele aqui numa fonte que eu tenho, né? É na energia. E ele está conectado. Agora vamos fazer ligar ele para ver se funciona. Aqui ele está pedindo para entrar com o código. Todos esses rádios originais, principalmente da Honda, ele vem com um código de fábrica para desbloquear o rádio, né? Aqui no caso eu tenho o código do rádio e eu vou colocar aqui para desbloquear. 4, 3, 4, 1, 6. Pronto, o rádio está desbloqueado. Pode ver que ele está funcionando. Só não está pegando a rádio aqui porque não tem antena. Vou ver se eu acho um CD aqui para colocar nele para ver. Encontrei um CD, vou colocar aqui. Ele já começou a ler. Vou baixar aqui porque senão o YouTube corta.
Pula de música. Funcionando. Então, a ligação é essa, mas eu só recomendo fazer esses testes aí para quem entende um pouco de mexer em rádio e essas coisas assim. Quem não entende nada, não é bom ficar mexendo que pode acabar queimando o aparelho e, e perder o rádio, né? Tá bom? Então essa é a explicação aí dos pinos para fazer a ligação deste rádio do Honda Civic, o G8 no caso, né? Que acho que foi do ano de 2006 a 2011, se eu não me engano, desse modelo de rádio. Valeu, pessoal, até mais.